Começou? Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou jogar Roblox 99 minutos. Então, primeiro a gente precisa fazer uma sala. Vamos fazer uma sala. Peraí, gente. Ai. É meio confuso. Meio não, eu acho que é bastante confuso. Ah, não vai dar. Ninguém gosta dela, coitadinha. Saída. Ou não? Gente, eu fui lá com aquela menina. Aí aquela menina posso que nunca jogou, gente. Mesmo que seja minha primeira vez jogando, eu já sei, porque eu sou esperta e assisti a vídeos antes disso, né? Como é que faz pra falar? Não, você não vai roubar. Não. Ah, não, sou idiota. Não, a minha muda é idiota. Gente, não tem nada aqui. Tá, mas eu pelo menos tenho uma madeira, né? Uma madeira. Ah, não, eu não tenho. Aquela menina rouba minhas coisas. Nem um pouco justo. Mas fazer o que, né? Eu terei junto com uma pessoa consequências agora. Até quebrar isso daqui vai demorar uma eternidade. Ó, vou ganhar uma mudinha. Como é que pega? Pega o saco velho. Põe dentro do saco. Pera aí, gente. Eu não sei pôr dentro do saco. Eu só vou levar lenha para nossa casinha amiga, sabia? Ela é minha amiga agora. Eu não sei falar com pessoas aqui. Como é que fala com pessoas? Ah, aqui, ó. Peraí. Oi. Como é que faz agora pra lançar? Oi. Tá bom, vai. Moco. Ó, o peso do nível tá bastante. À noite. Meu Deus, gente. Já é noite, ela tá lá. Ó, Viviana. Viviana. Eu sou seu. Que som é este? A Viviana quer morrer por cá? Ah, gente, é porque a Viviane, não foi esperta. Não foi esperta e não está aqui dentro, né?
Que aberração é essa, meu Deus? É uma aberração muito grande pro meu nível, sabe? Viviane. Meu Deus. Sim, estou com medo, sim. Mas fazer o quê, né? Sou eu que tô tentando sobreviver. Não é ela. Aí eu vou pular esse banco aqui mesmo. Vai pra aí. Aqui. Ai, eu esqueci que não é no mouse. É um pé de coelho, gente. Eu vi um coelho ali. Vamos pegar. Gente, isso aqui é meio que Minecraft pra mim. Tem que avisar que a noite tá se aproximando. Ai, gente, eu tô... eu vou morrer, parece, sabia? Sabia que parece que eu vou morrer? Tipo, agora eu vou morrer. Volta aqui, vem com a tia, vem. Ai, peraí que agora eu tô meio sonsa aqui. Ó, vem com a tia, vem, ó. A tia não faz nada. Só mata você mesmo. Só isso, meu querido. A tia não machuca. Sim, não machuca, sim, só cara. Pegar a bolsa, no caso o saco velho. Tem uma comida aqui? Não. Por que será, né? Aqui não é... Peraí, gente, vocês estão vendo isso daqui, ó, a legendinha? Isso aqui é que eu tô com a carne atrás? Então, eu... Ai, gente, que difícil. A noite está quase se aproximando, parece. Que é aqui? Não, calma, deixa eu ir pra frente, né? Gente do céu, meus queridos. Peraí, mas antes eu vou pedir uma coisa pra vocês. Deixa o like, se inscreve no canal. Ah, sabe aquele vídeo do Minecraft que eu gravei? Você não sabe? Então corre lá pra assistir, tá muito bom. Mas antes assiste esse, depois assiste o do Minecraft. E vocês fiquem até o final pra ver o que vai acontecer. Viviane 24 morrer. A minha amiga morreu. Por isso que eu tô aqui, ó, depressiva. Diva, minha amiga morreu. No caso, a única que eu tinha. Olha, tem como eu reviver a minha amiga. Ai, calma. Pra mim. Meus queridos. Tá, eu ouvi. Sabe, gente? Eu, como personagem do Roblox, tô tremendo de medo.
Ai. Agora, por que ela não me responder? Não, mas eu mandei antes dela morrer, que bom. Entendeu? Que susto, gente, essa musiquinha aqui me deu um... Peraí, deixa eu só me aproximar aqui um pouquinho. Não. Odeia toda luz, lanternas, fogo, etc. Interessante, gente. Eu não sabia disso. Então, se eu ficar aqui... Ó, eu preciso de mais fogo. Por que eu tô andando com esse saco na mão? Meu pai amado. Tá aqui mais pra frente. Mais pra... Viviane, eu vou te reviver, minha querida. Não, não quero Robux, não. Cancelar. Fechar. Eu precisava de uma companhia. Ai, gente, sabe? Não tenho nada pra fazer agora. Sem amigos, sem companhia. Só que aqui tem aqui é praticamente uma floresta abandonada por mais de 500 mil anos. O que tem aqui? Nada. Nem uma janelinha. Janelinha tem isso aqui. Ah, e é uma floresta mal assombrada também, né? Eu estou com fome, é? Não sabia. Eu tava com fome. Não tô com fome. De verdade, não. Gente, eu tô primeiro explorando o jogo, né? Que era o que eu teria que ter feito antes. Vai ficar aqui, ó. Se a noite tá se aproximando... Não, eu não pensei mais nada além de ir pra aquilo lá. Mais nada eu penso. A fogueira tá quase extinta à noite. Putz, gente do céu. Eu tô morrendo, Ai. Tum. Em algum lugar no fundo da flor. Ai, gente, mas também aquela tonta. Põe as coisas. 2%. Eu vou precisar que amanheça. Porque a noite é muito, mas muito perigoso. Ah, gente. Eu acho 99 noites o jogo mais difícil. Que jogar novamente com a mesma... Não, não quero isso.
Vamos pegar muita madeira. E agora a gente tá sem aquela menina para nos atrapalhar. É só eu ficar assim, ó. Daí pego e já... Não sei o que já. Gente, sabe? Eu não sei como usar o saco. Você tá aqui com o saco, né? Pega o saco. Não consigo pôr as coisas dentro. Por isso que eu só vou assim, ó. Entendeu? Na base do ódio mesmo. Isso, gente. Agora eu preciso pegar o resto daquelas madeiras. E daí eu já fico melhor. Eu vou pegar uma muda. Muda é necessário para você viver. E quando... E, gente, vai chegar uma hora que vai falar, a noite está se aproximando. Então eu vou ter que ficar nesse círculo. Só que eu não posso ficar... Que? Já se apagou, gente. Meu Deus, mas eu dei muita. Ai. Espero que a noite ainda não esteja se aproximando. Vamos lá pegar mais madeira, gente. Senão eu morro aqui. Esse jogo. Ai. Por que não faz, gente? Você tá árvore perto de você. Por isso que existem as mudas. Daí você já colhe madeira das suas árvores das mudas. Ah, não. Era pra mim não demorar. A gente que dá um pouco difícil aqui, né? Segurar. Eu tenho pouco tempo. A muda ainda não foi plantada. Quando ela for plantada, você já sabe o que vai acontecer. Shopee compensa, mãe. Shopee. Ai, desculpa, gente. É que eu tô com tanto medo que essa música me acalma. Não gostei desse jogo. A noite chegou, gente. Eu tô morta agora. Eu vou entrar com mais pessoas. Entrar com mais pessoas da próxima vez. Morri. Eu não gosto de luz. Ai. Parece muito que eu vou morrer tipo agora. Tá bom. Então, gente, minha vida acaba por aqui. Minha vida não. Minha vida acaba por aqui, então. Não jogo. Vamos ter que jogar mais uma partida. Gente, juro, eu levei de verdade susto. Meu pai. Dessa vez eu não morri, mas a próxima eu vou morrer. Vou morrer, mas vou morrer de um jeito. Vai logo,
pegar esse daqui mesmo. Eu vou... Caiu? Não. Caiu. Depois de muitas tentativas. A partir de agora eu já tô segura um pouco. Porque... essas ideias... Eles não fazem ideia sobre essas ideias. Ó, viu? Já apagou. Não acho nem um pouco justo já ter apagado. Mas fazer o que, né? Fazer o quê? E, gente, eu nem cheguei ali, já tinha apagado o fogo, né? O grande problema é que... é isso. Ai, eu preciso levar um monte de madeira pra cá. Na hora que eu ponhei mais, ele tava quase apagando. Por isso que eu tenho que pegar mais árvore. E quando eu falar a noite está se aproximando, eu acelero o processo. Esse somzinho é tão irritante pra mim, sabe? Tinha aquele bicho ali que é um pet coelho. Não vou nem me ferrando. Peraí, deixa eu ver aqui. É, gente, sabe, já... Aqui minha bonequinha já tá pensando que ela vai morrer hoje, né, boneca? Eu vou fazer uma pergunta. Tem... Que susto. Pensei que a bonequinha tava aqui. Tem... como... Esqueci, gente. Então foi esse o vídeo, porque é a minha primeira vez. Eu tô morrendo de medo daquele cabrito. Eu disse que eu ia morrer.